É, a gente faz a musculação, então a suplementação é essencial. Todo dia eu tomo suplemento. Acorda, a gente toma BCAA, a gente toma malto, a gente toma whey. Eu tomo caseína na hora de dormir. Pré-treino, que é o essencial pra gente dar um gás aí pra luta. É, sem a suplementação, o atleta não é completo. A gente tem que suplementar, porque só a alimentação não supre totalmente aí. Então, todo dia a gente tá suplementando, passando nutricionista para fazer tudo certinho. A gente está longe da luta, a gente come bem para poder treinar bem, bastante carboidrato. A gente fica um pouco mais pesado em relação ao nosso peso de categoria na luta, mas essa é normal para a gente treinar bem. Quando vai chegando um mês para a nossa luta, a gente vai na nutricionista para fazer certinho, entra na dieta, diminui bastante o carboidrato e começa a perder quilos. Eu mesmo tenho que perder 15 quilos para minha luta. Então a gente elimina o carboidrato, começa a comer bastante proteína e nisso o suplemento aumenta aí. A gente fica perdendo mais peso, diminuindo o carboidrato, consequentemente vai perdendo peso para chegar até no dia da luta.